Bom, galera, eu resolvi fazer esse vídeo aqui de forma muito rápida para ensinar para vocês como é que você vai fazer para baixar o playback das músicas que eu disponibilizar aqui no meu canal. Quando você acessar o vídeo, você vai vir aqui em Mostrar Mais. Você clica aqui em Mostrar Mais e aqui vai ter essa opção Playback da música. É só você clicar no link e ele vai te direcionar à página para você fazer o download. Vai aparecer essa página aqui. Você não clica em nada, apenas você vai descer a barra de rolagem até embaixo e clicar. Clique aqui para prosseguir, só clicar. Vai te direcionar a outra página. Aqui você não precisa clicar em nada por enquanto, é só aguardar a contagem terminar e você vai clicar nessa opção aqui. Por favor, aguarde. Apareceu a opção, clique em obter o link. Ele vai abrir essa janela, mas você pode fechar ela. Fechou ela, volta para a página, clica novamente em obter o link. Ele vai abrir a página do Google Drive, onde vai ter a backtracking para você poder baixar. É só clicar em fazer o download e baixar a música, o playback de forma rápida e fácil. Beleza? Obrigado por você assistir. Se você gostou isso e esse conteúdo te ajudou, não esquece de deixar um like no canal, nos vídeos. Se é novo por aqui, não se esquece de se inscrever no canal e acionar as notificações para toda vez que um vídeo novo for publicado, você ser informado. Valeu, galera. Até a próxima.